Oi, gente, tudo bem? Hoje é terça-feira. Peço pra você aí, deixa eu deixar o like, se inscrever aqui, comentar. Bom, gente, eu tô com 5 parcerias aqui no canal, tá? E o canal parceiro novo é da Aline Chanel de Tudo, tá? E quero lá que vocês vão no último vídeo dela, é Aline Chanel de Tudo. É, comentar a hashtag Vim pela Rafa, tá? E, mas é isso, e os outros 4 canais parceiros estão tudo aqui pra vocês ir lá também conhecer. E hoje eu estou lavando roupa. Ao mesmo tempo estou lavando banheiro. Deixa eu ver se eu... aqui. Ó, gente, lavando banheiro, vou começar a jogar sabão nele. Aqui onde ficam os shampoos. Tem almoço pronto, tirei isso aqui pra lavar que tava aqui. Tirei o pano daqui pra lavar. Gente, vocês acreditam que eu comecei a lavar roupa? E cadê o sabão em pó? Tá lá no mercado pra eu comprar, porque não, nem passou pela minha cabeça, gente. Então, aqui, primeiro ali tá batendo os panos, né, que eu coloquei. Primeiramente, água limpa, tudo higienizado, pano de prato. E olha aqui, gente, o que tem sabão em pó? Nada, só isso aqui, ó, tá vendo? Mas aí eu coloquei sabão de soda pra ir batendo no, com os panos de prato, porque sabão de soda, gente, limpa, limpa mesmo. Eu recomendo pra vocês, sabão de soda caseiro, tá? Mas é isso, gente, o tempo tá assim, ó. Dublado, vocês estão vendo? Dublado. Olha o que tem na minha bota. Um caracolzinho. Vou lá começar a lavar o banheiro. Deixar batendo os paninhos. Né? É isso, gente. Ó, vou desligar aqui. Gente, esse tapete aqui, não sei, mas não sei se vou continuar usando ele, não. Esse tapete de plástico aqui, quer ver? Vocês estão vendo aqui? Ó, ele é meio transparente, não dá muito pra ver. Esse aqui, ó. Gente, não sei, ele não presta, ele, além disso, cai água quente nele, ele fede azedo. Vocês não tem noção, entra dentro do banheiro, se visita vir aqui, vai achar que meu banheiro tá imundo, sem lavar, tá azedo, sabe? E deixa o banheiro azedo, filho, vai parar. Mas aí hoje, eu vou lavar o banheiro, gente, de chinelo, ó, tá? Porque minha bota, vocês viram como tá lá fora. Teve uma leitora, perguntou assim, Rafa, eu queria saber, por que que vocês, você, né, no caso, usa... calça, saia, calça, usada, saia, acho que é assim. Gente, pra quem tem curiosidade, já tem um vídeo que eu expliquei só sobre isso aqui no canal. Eu vou deixar linkado aqui, ó, passando, é só você clicar depois do vídeo, que você pode ir lá assistir e saber o porquê, tá bom? Então, gente, eu vou lavar aqui. Hoje eu vou lavar o banheiro com Cif. Meu Cif tá acabando, né, mas eu vou lavar com Cif. Oi! Que foi? Ah, gente, o que eu tô fazendo? Tô terminando de tirar a capa ali. Cadê você? Não, onde você tá indo? Ah? Eu vou deixar o sapatinho. Não, filha, mamãe não. Mamãe vai ficar de chinelo. Vem cá. Imagina a criança pulando muro. Ó, gente. Ó a bagunça. Eu tô tirando a capa aqui porque faz tempinho que eu não lavo. Então eu vou tirar. Quer dizer, estou tirando, né? A capa do sofá. Oi. Tô tirando tudo pra lavar. Tudo. Oi. Ai, que lindo. Então fecha a gaveta que você abriu, amorzinho. Ó, enfia a bota certinho, ó. A bota não vai fechar. Pra lá. Arruma um espaço pra bota. Não, ela coloca a bota certinha. Isso, é isso mesmo. Agora outro, ó, o dedinho. Oxe. Abre a gaveta. Abre a gaveta. Não. Não, abre ali, ó. É só abrir e puxar. Então tá, gente, vamos lá. Olha o tanto de roupa da Maria pra lavar também, gente. Ai, meu dedo! Agora eu perdi meu dedo. Gente, essa porta aqui, por mim... Ah, já tinha jogado fora, mas não pode, né, que é da casa. Mas é da do meu quarto. Não põe, gente, lá, porque fica um espaço, nossa, muito pouco mesmo pra passar no quarto. Então, fica aqui, gente, mas fica juntando barato essas coisas, sabe? Eu não gosto disso. Mas não junta, assim, porque eu sempre tô aqui arrastando, limpando, sabe? Mas é isso, gente, a casa já varri, já. Deixa eu arrastar aqui de novo. Meu quadro tem que pendurar ainda, tá? Lembrando que vamos pendurar ele ainda. Porque pode ter gente que pergunta, esse quadro, o que tá fazendo aí? Né? Mas é isso, gente. Eu vou tirar desse sofá agora. Gente, quando eu puder, vou comprar uma cozinha nova pra Maria, sabe? Uma cozinha nova. Quer essa mesmo? Mamãe. Gente, eu vou tirar a capa desse aqui, ó. Amanhã você lava essa cozinha? Não, hoje eu lavo. Esse dia mesmo eu lavei, só nem um mês que eu lavei essa cozinha.
Maria querendo que eu lave a cozinha de novo. Sendo que esse dia mesmo. Andei lá botando essa cozinha. Gente, quero espaço pra... Como que coloca vocês aí? Eu quero que moeba. Sua moeba já era. Cadê sua moeba? Ah, gente, depois eu volto. Porque não dá... Olha. Vou tirar aqui, ó, já que eu volto. Porque não tem como eu... Aqui a gambiarra não tá dando fazendo a janela ali. Gente, ó. Cif. Eu vou lavar hoje. Uma porque não tem sabão em pó, né? Mamãe vai lavar o banheiro, amor. Maria quer que eu vou lá fora. Ó, gente, faço assim, tá? E quando for lavar o vaso, ó, a pia, eu coloco minha esponjinha. E vou esfregar com uma vassoura mesmo. Gente! Coloquei vocês aí, nem que tá vocês aqui. Maria, não foi na boca. É de lavar a madeira, gente. Gente, eu tô lavando o banheiro. Mas eu não vou passar correndo não o vídeo. Né? Porque eles acham mais legal falando. Ó. Se você não deixou o like nesse vídeo, deixa, gente, o like, abaixar o vídeo. E tem duas mãozinhas assim, ó. Uma assim, a outra assim, claro. Deixa essa mãozinha aqui pra mim. Só clicar no gostei, pra mim saber. Senão, gente, se vocês não clicar no gostei, o YouTube para de entregar vídeo pra vocês. Aí, entendeu? Graças a Deus, hoje em dia, assim, nunca mais eu recebi assim, Rafa, não tô recebendo mais seus vídeos. Muito tempo, só se agora com alguém falar aí no comentário. Né? Mas muito tempo que eu não recebo esse tipo de pergunta. Maria, Maria. Gente, eu tô lavando aqui o banheiro. Aí daqui a pouco eu vou esquentar o osso. Já tenho tudo pronto, carne, tudo pronto. E vou deixar agora aqui. Gente, eu queria ir no mercado hoje, sabe? Tem que comprar leite. Mas só que... Eu não sei, sabe? Tá corrido. Eu tenho que comprar leite, gente. Mas não sei se eu vou, porque eu tô lavando roupa. Nossa, tem tanta coisa pra fazer. Quero higienizar o meu colchão, sabe? Colchão da Maria. Deixa aí, boneca. Quero higienizar o colchão dela, passar álcool no meu também. Mas é isso, vou terminar aqui. Banheiro ok, ó. Tá limpinho. Eu coloquei esse tapete de plástico, né, aqui, que eu lavei ele bem lavadinho. Ai. Então eu coloquei ele aqui pra ir secando. O bom é pôr no sol, mas não tá tendo sol. Então, ó, lavei aqui a pia, bonitinho com Cif, olha. Coloquei a banheira lá no alto, gente, vocês acreditam? A centrífuga agora, lembra que ficava aqui, mas tá ficando lá fora. É bom que fica o banheiro assim vazio, sabe? E a banheira não cai, tá? Pode ficar tranquilo que, ó, não cai, não cai, não cai, tá bom? E, gente, aí, ó, tirei o lençol da minha cama pra lavar. Isso aqui é uma capa de colchão que a minha sogra fez. Tem que pôr as capas no... as fronhas, né, aqui. E tô esquentando almoço. Só falta um... Não falta nada, já esquentou tudo. Vou pegar um prato pra mim e outro para a Maria e vamos comer. Ah, fiz beterraba de salada, ó. Cadê minha saladinha de beterraba? Gente, mas ela tá muito gelada, né? Esqueci de tirar da geladeira e suco, ó. Natural de abacaxi. Que delícia. Ela vai ter que sair o gelo primeiro, né? Que tá muito gelado. Ó, beterrabinha que fiz na janta, que delícia. Uma delícia, né? Então, é isso, gente. Lavei toda a louça, povo. Olha só que maravilha. Aí deu uma lavada aqui na janela, ó. Vou tirar... Não sei, gente. Não sei se é por causa da chuva, sabe? Andou enferrujando. Acho que é por causa do sal que eu joguei pra lesma, não vim aqui. Ó, tudo limpinho, ó. Tá vendo? Aqui eu não coloquei nenhum pano. Vou deixar só assim. Tô lavando daqui. E tô... Agora eu vou enxaguar a última batida de roupa, né? E olha só como tá, gente. Minha área tá tudo suja. Aquela ali tá toda enxaguada. Gente, tô pensando num negócio aqui. Se der certo, eu venho mostrar pra vocês. Né? Se não der, eu falo o que é. O que era que eu ia fazer, tá bom? Já que eu volto. Gente, tem que mostrar pra vocês uma coisa. Meu pudim. Fiz ontem à noite. Olha que delícia. A calda tá meio rala porque já andou, né? Não sei porquê, derreteu. Mas ficou uma delícia conseguir fazer a calda direitinho, gente. Até que enfim, né? Gente, eu vou
tirar um pouco. Eu vou limpar aqui, ó. Tá mofado. Não é mofado, tá sujo, né, aqui, ó. Tá vendo? E vou... Ai, gente, queria tirar essa porta daqui. E vou limpar, uma limpeza bem bruta mesmo aqui. Esse tempinho eu limpei, né? Até mostrei pra vocês. Agora eu vou limpar de novo. Ó como que tá, gente. Bem embolorada essa porta, hein? Por isso que eu tenho que pôr minha máscara. E vou limpar com que boa, gente. Que boa e só. Esponjinha, vou estragar bem. Assim, ó. Acho que eu vou até limpar essa porta aqui também. Gente, olha, eu coloquei essa porta aqui fora. E olha, eu praticamente lavei, ó. Mas não tem sol, né? Tem que ter sol pra bater agora. Ó, eu não sei, acho que eu vou... Quando o esposo chegar, vou falar pra ele pôr pra dentro. Mas eu limpei com que boa, fiz uma limpeza bem pesadona. E eu tô com essa máscara aqui. Que cheiro de que boa, gente. Olha, se você fazer, mexer com produtos de limpeza, coloca máscara, gente. É muito fedorento. Olha ali como que tá a parede. Né? Ó, água. Suja, né? Mas eu vou terminar de limpar aqui. Gente, tô pensando em fazer um quartinho pra Maria aqui. Como você vai fazer, Rafael? Rafaela, você disse que não tinha jeito de fazer. Que jeito você vai fazer? Bom, gente, eu vou pegar aquela mesa e vou pôr aqui. Né? Eu vou tentar. Aí, no lugar da mesa ali, eu vou pôr o sofá grande. E aqui o sofá pequeno. E esse órgão, ele vai pra cá. A única coisa que vai no quarto da Maria vai ser o órgão, tá? E, mas não sei também, eu tô, ou vou esperar pintar a casa, gente, porque aqui tá um mofo, sabe? Faz mal esse mofo. Não é mofo, né? É mofo, infiltração. Eu tô limpando, né? Mas, né? Ele fica mais assim, ó, porque fica, o sofá fica ali atrás. É por isso que a parede vai infiltrando, aí fica suado, daí, sabe? Por isso, né? Mas eu vou tentar. Né? Eu sou ansiosa. Vou ver o que eu faço aqui. Eu tenho que estender roupa ainda. Gente, eu pensei não vou fazer o quartinho da Maria aqui agora por enquanto. Por quê? Essa parede tá horrorosa. Olha que coisa mais feia, né? A gente não tá tendo tempo de pintar. Meu esposo tá muito corrido pra ele. E eu tô pensando, assim, deixar mais pra frente, né? Quando a gente pintar, né? Daí eu faço bonitinho. Eu tava ansiosa pra fazer hoje o quartinho dela, gente, mas... Não vai dar não, tá muito feia essa parede, horrorosa. E a gente dormir num ambiente desse também não dá, né? Aqui ela só pega os brinquedinhos aqui que tem e vai brincar lá, né? Na cozinha ou no quarto, às vezes ela brinca aqui. Mas isso aqui dá, dá nojo de ver isso aqui, né? Mas eu já limpei com que boa, desinfetei tudo. Agora eu vou limpar o chão, né? Aquele quadro lugar ali. Gente, eu queria pôr algum lugar esse quadro, mas não sei. Ele tem que, ele é de dois lados, ó. Ai, meu pé. Ixi, tá embolorado ali também, gente. Ai, acredito nisso, viu? Embolora tudo, viu? Então tá, eu vou tirar ele daqui, vou colocar lá fora pra respirar. Atrás dele tá bem embolorado também. Tudo embolorado, gente. Mas é, eu vou limpar aqui. Só vim falar que eu ia fazer um quartinho, mas não vou fazer mais. Desisto, porque a parede tá muito, muito, muito feia, muito descascada. Tá horrorosa, gente. Não por ela tá embolorada. Por isso também, mas nem tanto por isso. Mas é por causa que ela tá muito descascada, muito feia. Imagina alguém chegar ali, visita, né? Ver o quartinho da Maria daquele jeito. Ai, que horror, né? Prefiro deixar ela lá no meu quarto por enquanto. E vou conversar com o meu esposo. Ele tem algum tempo, né? Algum dia, assim, pra pintar, pelo menos ali, né? E é isso, gente. Daí eu quero comprar a cortina rosinha pro quarto dela. Bem bonitinho, sabe? Aquela cortina eu vou passar pro meu quarto. E aí meu quarto vai ficar com mais espaço, né? Porque a cama vai ficar só a minha cama, né? Porque ali vocês veem, a cama da Maria e minha cama, né? Mas eu vou tentar fazer isso, gente. Se ela não adaptar no quarto sozinha, eu trago pro meu de volta. Não vejo problema nenhum, tá? Tem gente que fala, ai, a privacidade, filho, cuidado que tá molhado lá. A privacidade, isso, aquilo, não sei o quê. Gente, isso aí, ó, vai crescer um dia. Eu não importo com isso, não. Não, filha, tá molhado, não vai lá, não. Tá bem molhado o chão. Mas é isso, gente. Vou terminar aqui. Vou limpar a casa, que não limpei. Vou ver se eu dou um orgulho com a Maria agora, comer. E até daqui a pouco. Eu vou mostrar pra vocês como ficou, né? Porque a porta tá lá fora, tá tudo lá fora. Pera aí. Já lavei roupa, gente. Olha, pra vocês verem. Ó. Mas tem aqui mais, ó. Tem lençóis de cama, toalha, esse aqui do carrinho. E nessas peças íntimas. E tem o tapete... E tem bastante, acho que tem dois tapetes e calça do meu esposo aqui dentro, gente. E a máquina parou de pegar, entendeu?
Se ela pegar aqui é porque ela tá mentindo pra mim. Ela tá me desmentindo, né? Mas olha, tem roupa aqui dentro também. Tem capa de sofá, ó. Ó, gente. Agora ela vai pegar. Só porque eu falei que ela não tá pegando. Ah, máquina. Mas eu vou continuar. Já que ela pegou, eu vou continuar, ó. Então, ó. Tudo limpinho. Olha a sala. Eu vou esperar pintar mesmo a casa, gente. Mas ficou limpinho. A porta. Eu deixei a porta tomando ar lá fora. Já coloquei ela aqui dentro, né? Higienizei ela. Desinfetei tudo, a parede. E o quadro, gente, tava... Nossa, horroroso. Falar pro meu esposo trazer outro fundo. Porque, nossa, tá horrível o fundo. Eu, por mais que eu limpei, ele tá feio ainda. Ó, tudo bonitinho. Aí eu limpei essa parede também, onde eu enfio o carrinho, né? O carrinho tá só a carcaça dele. Porque, lembra que eu falei pra vocês que ele tinha molhado? Então, ele tá secando lá fora. Eu lavei o cestinho dele, ó. Tudo aqui. Vou dar uma ajeitada mais aqui, mas não tem perigo de cair não, tá? Ó, ficou tudo limpinho. A parede... Gente, eu rastei tudo. É que eu não mostrei, mas eu rastei, tirei o sofá, limpei de baixo, passei álcool na parede. Aquele álcool que mata 99,9% das bactérias. Então, gente, sim, minha casa tá limpinha. E é isso, gente. Eu vou encerrar por aqui o vlog. Um beijo pra vocês. Agora eu vou dar banho na Maria, né? Fiquem com Deus. Até o próximo vlog, ó. Tchau.